Fala galera, beleza? Tô aqui no Comic Con 2016 Experience em São Paulo. Na loja do Harry Potter. Caraca, meu. Tá vendo que nem Comic Con é igual fila, mas é bom pra caralho. Tá muito maneiro aqui. E quem não veio perdeu a chance de curtir esse mega evento. Grande abraço. Acompanhe aí as lives por todos os canais e não deixe de vir na hora que vem, tá muito massa.